Sertão PB, a universidade virá para Santa Luzia. Vamos lutar para isso, não é a decisão única. Eu tinha o compromisso de trazer a UFPB na época que estava à frente do governo do estado, mas como todos sabem, foi afastado e o mandato foi interrompido. Agora vamos lutar pelo governo federal, junto ao próprio governador Ricardo.